World dominance doesn't come cheap, and Blackwood's presence in China is ultimately designed to lower costs while generating an endless stream of arms. Our goal is to strike at the supply of weapons and electronics flowing out of the region by smashing Blackwood's export cut. Satellite recon shows a heavy Blackwood presence in the area. Your mission is to eliminate as many hostile forces as possible. Secure the area and neutralize all Blackwood forces. Ora boas, arbulianos, cá estamos nós para mais uma sessão de Warface. Entramos aqui no meio da zona quente e pronto, e é isso, vamos fazer aqui uma missãozinha. Isto é o nível normal, vamos ver se conseguimos limpar esta malta. Tinha ali um sniper a olhar para mim. Olá, meu. Detaste ou não detaste? Detaste. A sério? Pá, deixa de coisas, mano. É campeão! Onde é que ele anda? Ah, estás aí? Não estou a ver, meu. Preciso fazer aqui um sprint, senão isto não vai dar. Bora lá. Poças, mas que ganda as velhas que eu estou hoje. É, sem medo, meu. Tá, meu. É isso. Oh, a granada do quê, meu? É, sempre a aviar. Sério? É que exagero! Um bocado overkill. Já foi. É isso. Bora lá. Bora lá, malta! Estou tudo ou nada. Nós vamos dominar. Nós somos muito fortes, pá. Nós se fosse aqui, pá. Ok, então vamos subir. Não? Mano, tu já te detaste. Como é que ainda não sabias? Engana aí. Vai aqui alguém. Como é que está o outro? Subir, sempre a andar. Proceed to the helicopter. Ah, mas onde é que ele anda? É isso, meu. Estamos fortíssimos. Bora lá ajudar. Oh yeah!
Nada, we're badass. Converging on your position. Calma que tu vais tentar. Também vais tentar. Deste lado. Alguém quer se tentar? Não. Ninguém se quer deitar. Bora, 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 bora. Go, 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 go! Here they come. Ah. Ah. Eu não gosto nada disto. Estou completamente cercado, ok? Ah bom, detesto ou não detesto? Oh, man, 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 man! Onde é que vais, meu? Calma. Imba, mesmo no meio da pinha, meu! Pá, não detas? Detas! Agora vem daqui. Olhos abertos, malta. Eles agora vêm daqui. Está já aqui um. Eita. Opa, claro, é claro que a gente gonna make it, pá. Pá, eu não gosto nada dos snipers, não. É, pá, obrigadinho, pá. Vamos ver uma cena aqui. Ah, deita. Acho que estás a abusar, não? Missões para todos. Epá. Toma! Epá, este malandro. É que está aqui a estragar a cena toda. Bora, bora. Estou-te a ver, meu. Mas onde é que eles andam, não? Toma lá. Estás a precisar. Toma, toma. Senta-te aí. Estás muito nervoso. É agora que vazamos? É agora. Não, não. Detaste ou não detaste? Ok. Bora lá. Ok. Go, go! Ah pá, está safo. Está controladíssimo. Nós somos muito fortes. Bora! Sem medo. Isto aqui é uma zona para haver pancadaria de meia-noite. A sério? Levanta-te, meu. Levanta-te. Não são horas de dormir. É pá, fantástico. Vamos
a dar, não, oh, sniperzito? Bora lá. Ok. Eita-te, man. Onde é que está? É isso, pancadaria, bora! Descarregar o carregador neles. Olá! Etaste! Epá, tu não achas que estás a avisar? Pá, estamos a levar na boca como gente grande, meu! Por aí, por aí! Chupa lá, mano! Estou um balazo na cabeça, mas... Enquanto isso eu não estava lá! É isso! Man! Man, quer vazar daqui, meu? Pô, se isto toma cá as mães, meu. Epá, mas que sorte que a gente teve ali embaixo. Estava a ver com o raio do gás nervoso e ia nos apanhar, meu. Toma, vai buscar. Where? Come where? Bora, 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 bora. Pá, eu não gosto de voar assim na boca. Boa, boa. Boa. Beta. Ok. Onde é que eles andam? Vai te lixar, mano. Toma, toma, calma, calma. É pá, estes rapazes são fortíssimos, meu. Eles estão muito fortes, meu. Vamos embora? É agora? Bora. This is it, toma lá! Toma lá, toma lá, toma lá! O pai é mais fixe! Muito forte, pá! E pronto, malta! Espero que tenham gostado! Não se esqueçam de deixarem o like ou o dislike e subscrever para seguirem o resto da série! Aquele abraço e até à próxima!